E aí, gente, como é que vocês estão? Tranquilo? Aqui quem fala é o Emerson do canal Emerson Weasley. Como vocês sabem, o canal que fala sobre a rocha e a rochadeira. Hoje eu vou trazer pra vocês duas notícias. Uma envolvendo Rafinha, do Asas Livres, e Naldinho e Leone. Mas antes de ver o vídeo, eu gostaria de pedir a vocês que deixassem seu like, se inscrevessem no meu canal e ativassem as notificações. E me seguissem lá no meu Instagram, Emerson Youtuber, pois lá você fica sabendo antes de o vídeo ser postado. Então, roda a vinheta e vamos logo ao vídeo. É, rapaziada, acho que todo mundo aqui curte Asas Livres. Desde aquela época lá do Pablo, do Rafinha, que o Asas Livres com certeza é a maior banda de arrocha do Brasil. E todos nós sabíamos o Rafinha de cabelo grande, velho, aquele estilo dele. Mas recentemente ele cortou o cabelo, velho. Eu particularmente confesso pra vocês, quando eu vi a foto dele, eu disse, nossa, será que é o Rafinha mesmo? Fiquei pensando, velho, mas é o Rafinha. Eu vou deixar aqui a foto dele pra vocês. E também dizer que ele mudou, agora ele está na LG Produções. Vamos lá, foto do Rafinha, velho. Nossa, eu quero que vocês comentem também aí. E a outra notícia que eu vou trazer pra vocês é do Naldinho e Leone. Os homens aí que tá estourado em todo o Brasil. E, nossa, dessa nova geração do Arrocha, eu acho que o Naldinho e Leone está dentre os melhores aí, velho. Porque os caras cantam demais. Naldinho, não dá nem pra falar, a voz dele é top demais. E o Leone, velho, você é doido, é boa demais a voz dele. Então, a notícia deles é que eles vão gravar um DVD acústico. Isso mesmo, eles usam suas redes sociais pra falar que eles vão gravar um DVD acústico, velho, bom demais. Estou aqui já na expectativa, esperando esse DVD sair, porque esses caras, velho, machuca demais. E quando nós ouve as músicas desses caras, dá até vontade de nós tomar uma, fala a verdade. Dá vontade de tomar aquele pituzinho, um frio desse, velho, é bom demais. Então foi isso, rapaziada, o vídeo de hoje foi só pra explicar isso pra vocês. Espero que vocês tenham gostado. Se gostou, dá aquele like, se inscreve no canal e ative as notificações. É nóis e até o próximo vídeo.